Bom dia, galera. Bom dia você que acompanha nosso canal de Pescaria Diversas. Eu estou agradecendo a vocês aí pelas curtidas, pelos comentários. Vem ajudando bastante o nosso canal a crescer aí. Então, eu vou estar mandando um alô aqui, pessoal, para cada um de vocês aí que vem dando aquela moral pro canal aí, beleza? O primeiro alô aqui vai para Júnior e Matheus Pesca, o canal de um parceiro aqui. Gostou do nosso vídeo aí, vem dando aquela moral pro nosso canal aí. Aí, Kilso Pinto, alô pra Kilso Pinto aí, aquele abraço, meu parceiro. Kilso Pinto aí de São Luís. Aqui é o Carlos Sérgio. Valeu, Carlos Sérgio, um abraço. Raimundo Bezerra. Valeu, parceiro, continue acompanhando aí nossos vídeos. Eric Souza. Mais uma amiga que vem curtindo aí nosso vídeo aí, dando aquela moral, curtindo, comentando. Afonso Celso Sampaio. Esse é veterano aí no canal, galera. Valeu, meu parceiro. Fábio Moita aí de Axixá. Valeu, garoto. Antônio Luiz. Aquele abraço, meu amigo. Bota fé aí. Edinaldo Matheus. Valeu, galera. Mais uma amiga que vem curtindo nossos vídeos. Edson Almeida. É isso aí, povo de Deus. Você falou da galera que vem nos acompanhando aí. Curtindo aí nossos vídeos aí, dando aquela moral. Acompanhando aí desde o início. É isso aí, galera. Galera, tá um tempo aí sem postar vídeo de pesca aí, porque o meu companheiro lá, o Adailton, arrancou o dente, galera. Aí não pode estar pisando na lama aí que é remosa. Ele foi morder lá um pedaço de carne lá e o dente quebrou, inflamou e teve que arrancar, galera. Isso aí, galera. E esses dias aí, como a gente tá passando esse período em casa aí, aí eu tô aqui dando um grau na rede aqui, galera. O estrago tá grande. Aí. Aqui eu cortei aqui, ó. Fiz o quadro. E vou estar botando esse pedaço de pano aqui, ó. Entrar aí aqui. Vou fazer a emenda. Já tapei outros buracos maiores pra cá. Eu vou estar mostrando esses aí pra vocês aí enquanto o parceiro se recupera. Que é pra estar trazendo novos conteúdos aí pra vocês, beleza? Pessoal, você aqui ainda não é inscrito aí, se inscreva. Curta nossos vídeos aí. Pra dar aquela força aí pro canal. Aí vai ajudar a estar crescendo aí rápido, né? Pra dar aquela moral bacana. Aí nosso canal aí depende de vocês. Vocês que, no, que nos ajudam aí, vocês que fazem o canal crescer, beleza? Valeu. E aí, galera, bom dia. Aí, pessoal, eu estrago aí da rede aí. Da última pescaria que fizemos lá na Tapoia do Garapé. Esse rasgo aí o tamanho. E aqui eu tô cortando aqui, galera. Eu vou tentar botar um outro pedaço de pano. Porque não tem como remendar as condições. Aí tem gente que corta aqui, ó. Aí pega outra parte lá e emenda. Mas aí daqui a pouco, ó, não tem mais rede. Aí estraga a rede toda. Eu vou estar fazendo esse remendo aí. Tá mostrando pra vocês aí depois o resultado. Aí, pessoal, que fazer o corte aqui, ó. Aqui a gente deixa um nó aqui. Corta dois. Deixa um. Corta duas linhas. Aí deixa um. Corta duas linhas. Ficou um aqui novamente. Corta duas linhas. Ficou um. Duas linhas. Aqui é pra estar tirando o pano e fazer a emenda daqui a pouco aí, pessoal. Fica um. Corta aqui duas linhas. Um. Duas linhas. E assim vai indo até em cima, galera. O embaixo também. E, pessoal, aqui agora eu tô cortando aqui, ó. Cortar aqui a parte de baixo. Fazer o quadro aqui, ó. Vem aqui. Descer aqui.
Aí vem aqui, ó. Subir aqui. Fazer a emenda aí. E aqui eu tô cortando aqui a parte de baixo. Tá aqui meio de subida, mas porque eu enganchei o pano aqui em cima. Na corda aqui, para poder facilitar fazer o corte aqui. E aqui é o mesmo esquema. Aqui eu cortei dois, ficou um. Corta dois, ficou um. Corta dois, ficou um. Dois, ficou um. Dois, ficou um. Cortei dois, fica um. Dois, e assim vai indo, galera. Até completar aqui o quadro aqui, até onde vai ficar o corte. Eu vou estar mostrando pra vocês depois aí. Vai ficar tudo certinho aí. E depois que vem tirando lá aqui essas pontas aqui. E vamos ver como é que ficou aí. Aí, pessoal, aqui já fiz o corte do quadro. E ó, a parte de baixo aqui, sempre ficando um nó, cortado as linhas e deixa um, cortado as linhas e deixa um. Já tá feito o quadro. E agora eu vou cortar o pano ali da outra rede ali que não vai mais ser usada. Pra tá preenchendo aqui esse pedaço aí, que se cortar aqui e emendar o pano, daqui a pouco não tem mais rede. Isso aí, pessoal. Aí, pessoal, já entrar aí aqui o pedaço aqui que eu ia botar. Entrar aí já. Vou começar a fechar ele. Aí, galera, em cima ali aparenta estar mais largo, mas é porque lá tá esticado. Aí, o corte tá certinho. Quando estica, aí fica igual. Já comecei aqui a fazer a emenda. Legal. Só lembrando aí, galera, que eu não sou profissional, não, eu só faço uns arranjados aqui pra tá recuperando as redes aí, as redes malhadeiras. Galera, aqui já tá feito o L, que é a emenda aqui, ó. Aí não ficou bonito não, mas dá pra enganar a vista e os peixes. Aí o L aí já tá pronto. Agora fechar aqui, galera. Aqui já passei aqui uns 50 minutos mais ou menos fazendo esse L aí. Agora eu vou completar aqui o quadro. Aí, pessoal, aqui já fechei o quadro aqui. Aqui pegou a emenda aqui. Desceu aqui. Vem o L aqui. Aí finaliza bem aqui. Aí vai aqui. Aí ficou esse pedaço aqui, galera. Esse aqui dá pra terminar já tranquilo, sem precisar botar pano. Aí vou estar fechando ele aí. E partir pra outros aí. O maior é esse aqui. Ficou aqui um arranhão aqui no meio aqui, mas isso aqui é moleza, aqui é ligeiro aqui. É, galera, aqui pra tá gravando o vídeo aqui é meio complicado, é cachorro, é gato, é moto, é tudo enquanto. Galo, galinha. É isso aí. Aí, meus amigos, aqui já concluí mais uma etapa aqui. Já troquei aqui mais um pedaço de pano. Já foi concluído já. Os buraquinhos pequenos que tinha nessa região aqui já tapei. Agora eu vou mudar para esse grande aqui. Tem esse grande bem aqui. Logo aqui já tem outro maior ainda. E espero que para frente não tenha mais, senão eu tô ferrado. Aí, galera, como é que tá isso aí? Mas outro pedaço aqui bastante estragado. Só buraco grande. Tá fazendo o corte aí. E ver o que que dá pra fazer aí, galera.
E aí, galera, eu tô aqui agora. Vou estar finalizando aqui. Só tem esse pequeno aqui. Esse outro bem aqui. Só apenas de uma malha, do armário. Finalizando já, galera. Essa aqui ela vai ficar já toda no ponto já. Eu vou estar revisando as outras aí pra deixar as redes todas no ponto de pescaria aí. Quando o parceiro daí do lá se recuperar. A gente tá voltando ativo aí. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo.